dia, meus queridos estudantes do segundo ano, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem, né? Vamos agradecer a Deus por mais esse momento, por mais um dia de aula, para que Ele abençoe nossa vida, nossos estudos, proteja toda a humanidade, né? Dê muita saúde e muita paz para todos nós. Então, hoje, nossa aula de matemática, iremos corrigir a página 72 e as questões do caderno, e em seguida iniciaremos com um novo assunto no capítulo 3, que são as figuras geométricas espaciais e planas, certo? Então, iniciando lá na página 74, ok? Então, a correção na página 72 é o 17º quesito. Na letra A, a resposta vai ser 30, porque seria 24 mais 6, né? Quantidade de crianças mais a quantidade que subiu na parada, né? 6 crianças que entraram no ônibus na próxima parada, né? Em algumas paradas, na verdade. Então, vai ser 24 mais 6, 30. Dá para armar essa continha, mas a gente também pode fazer mentalmente, né? 24, aí coloca 6 dedos e vai contando. 24, aí 25, 26, 27, 28, 29, 30. Então, obtemos também o resultado calculando dessa forma. Letra B era para que você diminuísse 30, porque foi 30 pessoas dentro do ônibus, 30 crianças, menos a quantidade de crianças, menos 11, né? Em seguida, desceram. Então, 11 crianças desceram. Então, 30 menos 11, 19. Então, o resultado da letra B é 19. O 18º é para que vocês criassem, né, um probleminha. Então, eu vou ler aqui uma sugestão, mas isso aí é a resposta pessoal. Luciana fez 52 salgados para vender. Ela já vendeu 29 salgados. Quantos salgados falta vender? Então, se ela fez 52 e vendeu 29, teríamos que subtrair 52 menos 29, certo? E assim, encontraremos o resultado de 23, ok? Pronto, isso aqui foi uma sugestão, mas aí cada um criaria a sua. 19º quesito, para que você usasse os números das fichas para encontrar a soma e a subtração. Então, a sugestão da letra A seria 52, né, que eu fiz com vocês, mais 19, que o resultado dá 71. Então, usamos as três. Na letra B, a sugestão 71 menos 19, que dá 52. Vocês perceberam aqui que eu utilizei os mesmos números da letra A, invertemos, porque na adição e na subtração a gente consegue fazer a inversão, a gente consegue inverter. Veja aí, ó, 52 mais 19 deu 71. E na letra B, eu inverto, pego 71 menos 19, dá 52. E na letra C, eu posso inverter também. Trocar aqui, ao invés de ser 19, eu coloco 52. Então, na letra C, 71 menos 52 vai dar 19, certo? Então, veja que esses números foram utilizados lá na letra A, ok? Só que agora é invertido na subtração. Corrigindo a atividade do caderno. No primeiro quesito, 26 menos 18, o resultado dá 8. Letra B, que no caso era para vocês armar e efetuar, né? 42, que é maior, né? Menos 34, o resultado dá 8. Letra C, 83 menos 56, o resultado 27. Letra D, 74 menos 27, o resultado 47. Letra E, 61 menos 43, o resultado 18. F, 53 menos 28, o resultado 25. G, 90 menos 37, o resultado 53. H, 89 menos 41, resultado 48. O segundo quesito, que era para vocês escrever por extenso, escrever como se escreve, né, como se lê os números 27,
32, 46, 58, 79, 88 e 100. Então, era para vocês escreverem como se escreve esses números. Então, essas são as correções da nossa aula anterior. Olá! Vamos para mais uma aula de matemática. O assunto de hoje é formas geométricas. Não é preciso procurar muito para encontrá-las. Estamos cercados por elas. Por exemplo, a bola tem a forma de uma esfera. A lixeira, a forma de um cilindro. E o chapéu de aniversário, que se parece com um cone. A pirâmide tem a forma de uma pirâmide. Esta caixa de presente parece com um cubo. E essa mala lembra o paralelepípedo. Estas formas que citei são chamadas de sólidos geométricos. Elas possuem largura, altura e volume. A esfera, o cone e o cilindro possuem os corpos arredondados, pois seus contornos são curvos. Já o cubo, o paralelepípedo e a pirâmide têm corpos não arredondados. Seus contornos são todos retos. Existem também as figuras planas, que, diferente dos sólidos geométricos, não possuem volume. São desenhadas no mesmo plano. Podemos encontrar as figuras planas nos sólidos geométricos. Observe o cubo. Em sua face, podemos encontrar uma figura plana que você já conhece. O quadrado. Já no cilindro, se observarmos a sua base, vamos encontrar outra figura plana, o círculo. Observe a pirâmide. Olha a sua face. Ela traz para nós a figura plana que chamamos de triângulo. E observando o paralelepípedo, teremos na sua face a forma que chamamos de retângulo. Existem muitas formas geométricas, não é mesmo? Vamos estudar e encontrar uma forma de guardar todos esses nomes na cabecinha. Beijo! Agora, depois de vocês assistirem esse vídeo sobre as figuras geométricas, vamos lá para a terceira unidade, nas páginas 74 e 75, que vocês irão observar uma pintura, certo? Que foi pintada na parede da cidade de Londres. Então, vocês vão observar o que que vocês estão vendo aqui, que são figuras geométricas. Primeira coisa, você vai observar, né? E na página 74 tem uma pergunta, ou melhor, duas perguntas. Na primeira, como você descreveria esta pintura para alguém que nunca viu? Então, você está mostrando para alguém, só que não a imagem. Você está demonstrando como é essa parede. Então, você vai dizer o que que tem, o que que você está vendo. Assim, você vai escrever, certo? Você pode escrever aí no livro mesmo, né? Aqui embaixo, no espaço, você coloca 1, na outra página você coloca 2, que dá para você descrever aí o que que você tá vendo nessa imagem, nessa parede, essa pintura, como ela foi feita. No segundo quesito, que figuras geométricas você consegue identificar nesta pintura? Então, você tá vendo aí triângulos, retângulos, círculo, o que que você observa de figuras geométricas? Ok? Então, aí você vai descrever. Então, continuando,
vocês também irão fazer a página 76 e 77, tá? Então, as atividades dessa semana, 74, 75, 76 e 77. No primeiro quesito, a forma dos objetos. Então, nas páginas 74 e 75, né, aqui no primeiro quesito, vimos uma pintura composta de desenhos que lembram algumas figuras geométricas planas, já estudadas em anos anteriores. Então, vocês, no primeiro ano, tiveram acesso a observar essas figuras geométricas. Em outros momentos, também podemos observar objetos que estão presentes em moradias, escolas, ruas, praças, parques, lojas, mercados e etc., cujas formas lembram figuras geométricas espaciais. Para associar objetos do dia a dia às figuras geométricas espaciais que eles lembram, a turma de Joana está preparando dois cartazes. Então, na letra A, com um familiar, pesquise alguns objetos cujas formas lembram figuras geométricas espaciais. E, em seguida, anote o nome dos objetos que você pesquisar. Então, você vai observar no seu dia a dia, na sua casa, na escola, o que é que nós observamos que são formatos, né? São parecidos com as figuras geométricas, né? Tipo círculo, uma caneca, por exemplo, da nossa casa, né? Ela é redondinha, então isso aí é um círculo, é um desenho geométrico. É o sorvete, a gente vai observar, né? Quem gosta de sorvete, vamos observar o formato, o conezinho, né? Do sorvete. E assim vocês vão pensando, o que mais que a gente tem no dia a dia? Que a gente observa que são desenhos geométricos, que relembram um desenho geométrico, né? Aí você vai escrever aqui, tá bom? Na letra A. Letra B, destaque os adesivos com a imagem de objetos do material complementar e cole no espaço com cartazes associando cada foto a uma das figuras apresentadas. Então, lá atrás, vocês irão destacar e colar. Qual é a imagem que representa, por exemplo, o cubo, a esfera, o paralelepípedo? Você vai observar e vai encaixar aqui nesse espaço, certo? Só precisa colar. Então, você vai observar o dado. Parece com o quê? O cubo, esfera ou paralelepípedo? A bola, cubo, esfera, paralelepípedo. E também lá na página 77, um cilindro, um cone, uma pirâmide. Depois, você, a caixa, vai observar, parece com o quê? O cubo, esfera, paralelepípedo, cilindro, cone ou pirâmide. Aí tem a lata, o chapéu de aniversário e a pirâmide, certo? Depois que vocês observarem lá atrás, eu não estou identificando aqui no meu livro esse material de apoio. Eu não sei como é que está aí no livro do estudante. Caso você não encontre, não tenha aí, porque aqui na atividade mostra que deve destacar lá no material complementar. Caso você não encontre, realmente não venha, o meu não está aqui no do professor. Aí você pode desenhar, certo? Eu vou colocar algumas dicas de alguns objetos para que você desenhe aí relacionado a cada desenho geométrico desse. Então você vai desenhar um objeto para cada um desses desenhos geométricos. Certo? No segundo quesito, além de objetos, algumas construções também lembram figuras geométricas espaciais. Veja ao lado um exemplo. Contorne a figura geométrica espacial a que essa construção se assemelha. Então, a gente está observando aqui uma catedral na cidade de Maringá, né? Lá no estado do Pará, ou melhor, do Paraná, em 2017. Essa construção, ela relembra o quê? Relembra um cubo. Se for o cubo, você circula. Relembra um cone, né? Ou relembra um cilindro. Qual desses está correto? Aí é só você contornar, certo? Pronto. Em seguida, eu vou colocar aqui alguns objetos para que vocês associem as imagens e responda, se necessário, a letra B do primeiro, ok? Então, essas são as nossas atividades. Quando vocês terminarem, vocês enviem para que eu faça as correções. E quando sentir necessidade, também estou à disposição, tá bom? Um beijo para vocês e até a próxima aula.